ligado? Eu sei, eu vi alguma coisa. O quê? Eu vi alguma coisa chegando. Olha lá, mano, olha lá, mano. Mano, o que é fogo, aquilo lá? Menino, fogo, fogo. Portal, mano, abriu. Calma aí, calma aí. Vai, vai, vai na frente, vai na frente. Vamos chegar quietinho. Tá olhando lá, galera, por... Pera aí. Apaga a lanterna, apaga a lanterna. Mano. Caraca, velho. Pera aí. E aí, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E hoje, pessoal, estou trazendo um conteúdo da criatura suspeita do corpo, pessoal. Na verdade, desse corpo, porque trouxe de gaúcho aqui, o Rodolfo não podia vir. Salve. Porque a gente descobriu uma família que... talvez possa ser parente dele. Então a gente veio atrás desse corpo, tentar capturar ele pra levar pra família. Mas sem enrolação, gente, o Rodrigo tá comigo aqui. Dá uma força pra ele lá, se inscreve no canal dele, vai estar na descrição do vídeo. Segue o Instagram. Tamo junto. E, gente, eu tenho uma novidade que vai ajudar muito a nossa equipe. Eu, Edgar, o Rodolfo. Tá vindo um cara de muito longe. Ele comunicou com a gente e tá querendo ajudar a gente pra capturar a criatura. Gente, vou revelar uma coisa. Ele é poderoso, muito poderoso demais. Ele sente presença. Ele tem, mano, ele é o... Não conheço ele, mas pelo que ele me falou, gente, tá vindo coisa mal aí. Ele tá vindo pra ajudar. A gente vai buscar ele no aeroporto. Eu, Rodolfo, Edgar, que ele vai vir de avião. Ele vem de fora, país fora, galera. Se vocês querem saber o que vai acontecer, não sei. Eu vou estar postando a caminhada dos vídeos que eu vou estar postando em continuação. Então, gente, sem enrolação, tô indo lá, vou tentar encontrar o corpo. Tomara que não consegue, Edgar. Pior, pinguim. Mano, nós temos que pegar e levar a força. É, e essa ajuda que tá vindo aí vai agregar muito pra nós. Ele falou que sabe libertar o corpo. Deus me livre. Então, sem enrolação, bora pra mais um vídeo? Vamos lá, Edgar. Deixa que eu vou na frente, velho. Porque eu tô armado. Vai, mano. Nossa, frio, hein, velho. Tá ventando, ó. Ó. Foi um barulho bem aqui, ó, aqui pra você ver. Que? Foi um barulho aqui. Mas vamos chegar devagarzinho. Sem fazer. Fechou. O que, que é isso que você viu? É, mano, barulho de celular, tá doido? Ah. Viu, hein? Ah, era o meu aqui no bolso, velho. É seu? É o meu. Tá pegando torre aqui, a criatura. Oxi, tá mais esquisito então. Mas se mancar, geralmente, já tá na época de calor, aqui tá frio. Ô, você ficou sabendo da criaturada, velho? Que, pinguim? A criaturada? A criatura do bem? Que aconteceu? Rapaz, ela tá querendo ajudar todo mundo. É, então, mas... eu conversei com ela esses dias atrás, eu voltei aqui na lenda, tá ligado? Eu vim sozinho, eu tinha uma ideia com ela, eu tava atrás da feiticeira, tá ligado? Mas será, mano, mas se... será que é verdade esse negócio? Ela quer ajudar a gente mesmo? Então, pinguim... eu sempre falo, tipo, eu desconfio, tá ligado? Você me deu desconfiado, velho, que bagulho é do demônio. Deixa eu ouvir aqui, velho. Porque eu quero chegar devagarzinho, mano. Tem que observar bem, porque ultimamente a criatura tá atacando todo mundo. Não, tem que observar, velho. Tem um youtuber que veio aí, parou no hospital, quebrou a perna. Quebrou a perna? Quebrou a perna, mano. Que louco. Foi. Sapo, velho. Tá escutando, pinguim? É cá do rio, né? Tá chegando calor, mas... Oi? Mas pra você ver, cheio, ó. De sapo, mano. Fedor que tá aqui, hein, pinguim? Esse é sapo morto, velho. Você... oh, sabe o que é esse cheiro? Ah. Sabe o que é esse cheiro? O quê? O morto. Morto? Ah... morto, mas véio. Será que é aquele mesmo morto não encontrou? Ele tá aqui, velho, tá aqui ainda. Tá vendido, hein, mano? O quê? Só viu? Vem comigo, vem comigo. Tem alguma coisa aí, velho. Escutei. Pera aí. Passa. Vai lá, vai lá, vai lá. Foi. Vamos virar junto. Vai, vai. Vai, mano. Cara, você ouviu? Barulho de passo. Não, barulho eu escutei. Cuidando com a cabeça? Eu acho que é, velho. Nossa, mano, parece que... Que? Que bagunça que tá aqui, mano. Parece que fizeram um ritual aqui. Uhum. Opa! Barulho no mato ali, velho. Barulho?
Vai, vamos, vamos devagarzinho. Tá escutando tudo. Coisa ali, velho. Credo, velho. Tem alguém aí? Tô armado, hein? Mano, será que é macaco? É a criatura? Macaco, pinguim? Não, não precisa saber. É árvore, velho. Tá porra, olha lá, mano. Caramba, tá lá em cima, galera. Você tá ligado que a criatura... É você, a criatura? Você tá ligado? A criatura tá voando, você tá ligado, né? Tá voando? Tá louco? Tá bom, de... Ah, ela tem asa agora, né, pinguim? Puta merda, mano. Será que é a criatura? Mas se for de asa, ela é do bem, o pinguim. Então é a Ada, pode ser ter a Ada que tá aqui. Ó. Cruz credos. Ei, você ouviu? Acho que é um bichinho. Vamos dar uma olhadinha rapidão, mano. Vamos. Ô Ada, criatura! É você que tá aqui? Cadê, pinguim? Mano, tô com medo, mas esse filho tava... É aqui, o barulho tava aqui, ó. O barulho tava bem aqui, ó. Mano, eu escutei um barulho, pinguim. Gente. Eu não vi nada, mano, mas eu escutei. Mano, como tem... Como ir pra trás, mano? Porque mano, parece que... Mano, foda, o foda... lá de trás? Ô, isso que eu não entendo. Ah. Se a criatura do mal, ela fica invisível? E a dela fica também? Acho que fica, né, pinguim? Eu acho que fica, mano. Eita, cacete. O que foi? Foi um barulho, mano. Vai querer olhar até o final? Vamos até o final, filho. Não, eu a casa lá, hein, mano. Então, mas bora ver aqui. Não, que olhar. Aqui mesmo, chapaiou tudo. Espero que não seja aqueles leopardo não, né? Aqueles, as onças pardas em cima da árvore, você é louco. Opa, você tá um morto, velho. Morto tá zonzando por aqui e tá sendo servo da criatura. Não, pinguim, ele é a criatura, mano. A criatura. Será? Encarnou nele, mano. É. Rapaz do céu, é, opa. É, nossa teoria, tá ligado? Você, eu vi alguma coisa. O quê? Eu vi alguma coisa chegando. Olha lá, mano, olha lá, mano. Mano, o que é aquilo lá? Fogo, fogo. Portal, mano, abriu. Calma aí, calma aí. Vai na frente, vai na frente. Olha, chega pra cá. Vou chegar no sigilo. Galera. Mano. Vou chegar quietinho. Tá, olha lá, galera, portal. Pera aí. Apaga a lanterna. A guerra vai começar. Jesus amado, Deus abençoe. O portão tá apagando, velho. Mano. Tá vendo, diga? Caramba. O morto virou ali, velho. Mano. Ai, tá vindo! Mano. Tá vendo, diga? Caramba. O morto virou ali, velho. Corre, pra cá, aqui, corre, morto, mano, pera, vamos por aqui, mano, morre, mano, esconde aqui, mano,
Cola aí, cola aí, cola aí. Nossa. Pra baixo, Pedro, pra baixo, vamos correr pra lá. Tá louco, mano? Vambora. Mano, você viu? Você escutou? Mano, pera. Mano, você viu o que falou lá? Mano do céu. Vai ter guerra, vai ter guerra, alguma coisa tá vindo. Pinguim. De longe. Mano, eles falou, não sei se vocês conseguiram ouvir, rapaziada, eles estavam falando bem baixinho, tá ligado? Falou que vai ter guerra de uma pessoa que tá vindo de longe, mano. Mas... E nós chamamos uma pessoa pra vir de longe. Você tá ligado quem que é? Mano. Será que tu tá sentindo que a pessoa que vai vir... Galera, tá vindo uma pessoa aí. Tá. Que comunica, tem um poder de comunicar com a criatura. Deus meu. Nós não vamos revelar ainda. Ele mora longe. Ele tem poder de matar. E ele vai vir de avião. Eu, Rodolfo de Guerra, vai buscar ele no aeroporto, galera. É. Mano, o que de cara? Como que a criatura sabe? Deus me livre, mano. Mas, ele estava comentando, velho. Mas ele falou, vai ter guerra das criaturas. Tá vindo algo. Tá vindo alguma coisa forte. Ele falou um elemento, algum bagulho assim, sei lá. Nossa, que pessoal. Mano. Gente, vamos fazer o vídeo aqui. Vamos correr pra avisar pro Rodolfo esse negócio, velho. Vamos. Rapaziada, nós vamos avisar o Rodolfo. Se gostou do vídeo, manda o seu like. Jesus, tá correndo perigo, mano. Você viu a criatura do mal tava no corpo. Mano, será que é do mal? É, aquela do mal, mano. Mano do e céu. E tava no corpo daquele corpo morto que nós achou, tá ligado? Aquele humano. Que foi, bicho? Engoliu um mosquito. Credo. Oi, saiu? Credo, saiu. Nossa, engoliu um mosquito. Vamos, mano, vamos. É isso aí, rapaziada. Vamos pro vamos carro logo, velho. O Rodolfo, tá ligado? É. E outra coisa, mano. Nossa, aquilo lá é a criatura do mal. O Rodolfo vai ficar de que choque, velho. Tá no corpo daquela pessoa, mano. Beleza? Vou deixar o vídeo por aqui. Se gostou, deixa seu like. Vai no canal do Pinguim, vai estar aí na descrição. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, valeu, a nós. Fui! É isso aí, galera. Não perde tempo, não. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. O canal do Edgar vai estar na descrição do vídeo. Dá uma fortalecida pra ele lá. Opa! Falou. Instalou a árvore aqui. Vambora, Pinguim. Já aí, corre! Nossa, mano. Tinha uma coisa ali, velho. Tinha alguma coisa. Vambora, vamos pro carro. Mano, já quer fazer a abertura do vídeo aqui, mano? Chega, tá lá, gravando? Conversando. Tá gravando? Quantos minutos? 10 minutos. Certinho. Ó. Seu vai...